Muito bem, a missão hoje é brincar com essas duas câmeras aqui, duas câmeras PTZ USB. Vamos fazer elas funcionarem aqui no OBS. E mais, é controlar essa câmera via USB, os comandos PTZ via USB. Então, é coisa legal. Certo. Então, se você já se ligou aí, já gostou do conteúdo e ainda não está inscrito no canal, aproveita aí que o conteúdo vem logo, hein? Se inscreva no canal, ative notificações e vamos para o conteúdo. Muito bem, sou o Marcos da Sigma. Então, é isso conforme prometido, né? Vamos brincar com essas câmeras USB. É uma câmera com uma qualidade absurda. tá? Ela tem, é a nossa Siwan Baby, ela tem uma qualidade absurda, tá? similar a Siwans maiores. Porém, ela é USB. Tá? Ela é USB, a imagem vai o USB, até 20 metros, tranquilo. Uma opção com um custo bacana. Claro que ela pode ser controlada por mesa, né? Pelo joystickzinho, pela mesa, a mesma da Siwan 580, pode ser controlada por ela via conexões analógicas. Né? Então, ela tem RS232, ela tem RS485, que é por onde nós vamos fazer funcionar aqui via USB. Tá? Via USB. Então, o que, que a gente precisa? Tudo que eu preciso é isso aqui, ó. Eu tenho um hub USB. E esse aqui é o cabinho. São dois cabos desse aqui, ó, USB, com esses fiozinhos aqui, ó. Tá ó, que eu vou usar o verde e o branco, tá? Verde positivo, branco negativo, que vai lá na câmera. Vamos ver como é que eles ficam instalados na câmera. Fisicamente, como é que tá ligado aqui? É, esse, esse laptop, ele tem três USBs. Então, se eu já tiver duas USBs mais o mouse, já era, né? Então o que, que eu fiz? Eu estou aqui com um, um Hub USB, então cada câmera, uma câmera vai em cada USB, USB 1, USB 2, câmera 1, câmera 2. Tá? A outra, derradeira USB, coloquei um. Hub para que os controladores, né, a conexão, o cabinho USB RS, ele esteja devidamente conectado. Então, o primeiro passo é colocar as câmeras no OBS. Eu tenho um OBS aqui, ó. Primeiro passo é colocar as câmeras no OBS. Segundo passo é colocar os dois cabos devidamente na nas câmeras aqui a gente usa o cabinho verde é só RS485 é positivo negativo então o cabinho verde no positivo o cabinho branco no negativo e a USB lá no eu tenho esse hub USB exatamente especificamente para fazer o controle delas, né? Então ela vai passar a imagem via USB e no hub vai fazer o controle das câmeras, tá? Né? Porque tudo isso, uma opção muito barata, você não vai precisar, não vai precisar do joystick, não vai precisar da mesinha, né, da, da controladora a KBD 2000, que serve também para elas em 485, né? Em RS485. Então é uma forma bem econômica, bem de guerrilha que eu sei que você gosta de Economizar, né? Então tá, vamos passo a passo. Você vai lá no Google, você vai digitar aqui. Vamos procurar um driver genérico para ele, porque ele tem que reconhecer essas portas, né? Como uma porta com para fazer esse controle. Então você só digita CPX210, ele já vai encontrar. É, um driver para vocês aqui ó manda manda ele procurar esse cara aqui ó logo no primeiro aqui ó CPx 210 USB esse cara é genérico do jeito que a gente gosta vai te levar para esse site você vai vir aqui em downloads e vai procurar aqui a versão Windows ó seleciona o Windows aqui baixa e instala depois como estamos falando de Windows né dá uma reiniciada na máquina que é sempre bom e aí sim, tu vai para o nosso OBS, tá? Meu OBS aqui, ele está cheio de coisa aqui, mas não tem problema. Vai ser mais uma de teste. Como é que a gente faz? Vamos criar uma cena para cada câmera, né? Então vamos lá. Aqui, vamos dar um... Vamos dar um, um mais aqui. E vamos fazer o seguinte. Vamos pegar ali e colocar dispositivo de captura de vídeo, tá? E aqui você vai procurar ele tem o HD câmera tá tem dois HD câmera aqui achou você vem aqui em vez de padrão do dispositivo você coloca é, personalizada resolução 1920 por 1080 dá um OK e se eu conheço bem dá uma reinicializada no OBS que ela vai aparecer vai fazer isso para as duas câmeras câmera 1. Um, Câmera 2. Olha só. Câmera 1, um, câmera 1 um e câmera 2. Câmera 2 aqui, ó. Câmera um e câmera 2, ó. As duas câmerinhas bonitinhas. Aí deixa eu aparecer em Picture in Picture também aqui. Qual é o, o, o procedimento aqui? É instalar uh, o controlador, né? Já tá plugado devidamente aqui no no mais menos etc aqui tá bonitinho e a gente vai inserir no controlador do PTZ. Caso você não tenha esse controlador para o seu OBS, só baixar. Aliás, a gente tem um vídeo explicando especificamente isso, como é que você insere controle PTZ no seu OBS. O meu já está instaladinho aqui. Já está instalado e já está colocado aqui. Ó. Eu já testei antes aqui, que eu não sou bobo, mas eu vou começar do zero com vocês aqui. Ó. Um detalhe específico dessas câmeras: via controle remoto, eu já programei, elas vêm todas com o número 1. De série. Então, ou você vai no menu, <laughs> ou você vai aqui no controle remoto e programa uma delas para ser a 2. Eu programei essa aqui para ser a 2. É muito difícil. Para você programar para essa câmera ser a 2, você tem que digitar asterisco, hashtag e F2. Apontado para a câmera, né? Asterisco, cerquilha, F2. Segura uns 2 segundos ou três. Ela está. A programar depois você só escolhe esse controle serve para até quatro USBs né um você controla um dois você controla dois e assim sucessivamente legal então o que que eu faço aqui estou posicionado na câmera um né CC 1 e vou ó, ela chama câmera um legal então eu vou aqui no PTZ é, primeiro aqui ó você vem aqui você vai dar um mais aqui e falar que é um visca serial Seleciona ele, vem aqui busca a câmera. Câmera 1. Um. Porta. Ele identificou como 12 e 13. A 1 é a 12, tá? que eu já testei. A 1 é a 12. Deixa eu dar um apply. Visca ID é 1. Um. dá um apply. Sugestão. Reinicia <laughs> o teu OBS. Então vamos ver. Mais um aqui. Você vai dar um mais aqui e falar que é um Visca Serial selecionar aqui câmera 2. A porta é a 13 com 13 e o Visca ID é o 2. Apply, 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 apply. Coloquei os dois controladores, as duas câmeras, os dois controladores. Agora vou reiniciar o OBS e vamos ver funcionando. Eu tenho aqui, então, o câmera 1. Um, Câmera 1 que é o controlador dele, aqui e aqui eu disponho dos controles. Posso fazer os presets. Tá? Clicou, segurou, tá? Controlou, controlou, controlou. Tá aqui. Vou dar um preset 1 aqui. Ó, vamos lá. Clique direito, salva preset. Legal. Agora eu vou dar um zoom menos aqui. Um zoom mais, sei lá. E vamos lá. Chama preset 1, chama preset 2. Chamou para o 72, chamou para o 71 e brincou. tá? Então, idem para as duas câmeras. As duas câmeras estão sendo controladas aqui, respectivamente, pelo por aqui. Câmera 1, um, câmera 2. Então é isso. Câmera PTZ, USB, sendo controlada via USB. Passando imagem via USB, 20 metros de cabo, sendo controladas pela USB, também via RS485. Lembrando que esse protocolo dá para estender ele bastante aí, até algo em torno de mil metros. Então dá, dá para usá-lo é, bem. Certo? Por hoje é isso. Então, continua ligado aí se gostou do conteúdo, se aprendeu alguma coisa aí, gostou do conteúdo? Compartilha, dá um like e te espero no próximo.